as bordas superiores da máscara e inferiores, respeitando o pique que vai servir como abertura para a inserção do filtro de papel. Logo após isso, você pesponta. Pesponta essa bainha para dar um acabamento interno com duas dobras. Após pespontar a união dessas partes e a abertura, você vai revirar a máscara e ela ficará assim como um envelope com uma costura ao meio, ficando para a parte interna da máscara, onde será inserido o filtro. Agora você vai pespontar a lateral, formando as pregas. Após formar as pregas na máscara, se inicia a última etapa, onde será colocado o viés. Lembrando que, numa confecção em massa, deverá ser usado um aparelho para viés para agilizar o processo.